Bom, olá pessoal, bem-vindos, eu sou o Dan Robson. Antes de mais nada, deixa o likezinho, seu joinha aqui, se inscreve no canal. E rapaz, não custa nada, você vai ajudar tanto, se der um likezinho aqui, você vai ajudar muito. Se der dois likes, se me der, se apertar o sininho, se inscrever no canal, então rapaz, você não tem nem ideia de quanto vai estar ajudando, gente. É o seguinte, bom, aqui é a série Hard Baby Frame. Você que está começando a jogar Warframe, se tiver alguma dificuldade com ele para aquela aqui, gente, tem uma série chamada Baby Frame, é só clicar aqui no início do meu canal, beleza? Vou mostrar agora sobre a build, gente, é o seguinte. Lembre-se, ó, gente, ó. Vou fazer uma explicação rapidinha. Aqui a gente tem uma série de personagens, tá? Tem 40 e poucos personagens aqui no Warframe. Eu não tô repetindo a série, os personagens, tá? Eu tô escolhendo um por um, assim, depende da missão, tá? E tá ficando cada vez mais difícil. Então, assim, tem build perfeita? Tem. A minha é perfeita? Não. Só tenho a dizer isso, tá? Então é o seguinte, eu vou estar adaptando uma build pra uma certa missão, tá, gente? E quem tiver quem joga muito, porque assim, eu não jogo com todos os personagens, quem joga bastante, joga bem melhor que eu, tá? Com o personagem, tá? Então assim, o que você pode fazer? Nos comentários você dá uma diquinha, ó, Dan, põe isso nessa build, poderia ficar melhor assim, tá? Todo comentário que venha acrescentar pro nosso canal é muito bem-vindo, tá, gente? Agora dos haters, sinto muito, tchau! Beleza, vamos lá. O que eu tô fazendo aqui, gente? Ó, eu fiz uma nova ZAL, tá? Mas vou mostrar aqui uma noção do que é a nova, tá? A nova, tá? Ela tem, fora a build aqui, vamos pegar as missões aqui, as missões. Pegar a magia dela, tá? O que é interessante pra nossa missão é uma missão de defesa móvel, tá? A gente tem o que pra usar aqui, ó. Isso aqui é principal pra você estar usando também, ó. Cria uma partícula de antimatéria que orbitam nova. E a perseguem, alvos próximos. Ó, cada partícula ativa aí que é importante, ó. É, ó, adiciona 5% de redução de dano, acumulando até 90%, entendeu? Isso é legal, 90% de redução de dano, tá? O que a gente tem aqui? E também, gente, o que é legal aqui, ó, aqui ela vai dar um salto, isso aqui também é bacana, ó, lança uma partícula concentrada de antimatéria que detonará ao colidir com letalidade aumentada quando é o alvo de armas, entendeu? Jogou ali, ó, você dá um tiro, ó, pegou, ó, dá um tiro, ó, ele explode, isso é legal. Tá vendo? Olha só quanto é o dano aqui, ó, tá vendo? Dano do Orbe, 506, tá? Só que a gente não vai questionar essa magia agora. A gente vai fazer o quê? Vou jogar a base dessa build, a base do 1 e deixar o slow. Porque assim, ó, cobre todos os inimigos com um raio de antimatéria, matéria volátil. O que acontece aqui, pra você entender um pouquinho? Quanto mais força você colocar aqui, ó, pode perceber que eu tô com 253 de força. Quanto mais força você colocar, mais lento eles ficam, tá, gente? E também assim, se você negativar a força, eles ficam rápido. Por isso a gente chama nova slow e nova speed, tá? Então eu vou estar usando essa build aqui pra poder fazer uma missão de defesa móvel e tentar segurar eles o máximo possível, beleza? Então o que a gente fez aqui, ó? Então a gente fez o quê? A eficiência caiu um pouquinho porque eu coloquei esse Bleed Rage. E tá vendo? Que ele me deixa ali, ó, dá menos eficiência. O que acontece, eficiência? Se você tivesse aqui um Streamlimes, ó. Aqui o Streamline, você entendeu? Cadê você? Ó, Streamline, tá? Ele me dá mais eficiência. É que aqui não cabe, tá? Aqui não cabe. Mas digamos que eu tirasse isso aqui, ó. Tá, deixa eu fazer o seguinte: deixa eu pôr só pra esse cantinho aqui, pra você entender um pouquinho, ó. Deixa eu pegar esse aqui. Vou pôr aqui, ó. Tá? Eu faço isso aqui, ó. Pode ver que a minha eficiência, gente, ó, aumentaria bastante, tá? Mas, como a ideia é realmente segurar o máximo possível eles, o que eu vou fazer? Eu vou usar o Blind Rage, vou sacrificar minha eficiência e vou jogar mais um pouquinho de duração aqui, tá vendo? Por que eu coloquei essa duração? Porque aqui, ó, com esse mod aqui, eu aumentei a minha duração, tá vendo? Mais ainda. Só que o meu alcance caiu. Meu alcance caiu, o que eu fiz aqui? Eu coloquei o Stretch, pra dar um pouco mais de alcance, tá bom? Esses dois aqui vão estar combando pra dar mais alcance, ó, beleza? Pra poder, tá, neutralizar aqui, ó, porque eu tenho 66% de alcance negativado, aqui eu tenho 45% e mais 30%, dá 90%, dá 40%, 75%, beleza? É, 40%, 50%, 75%, aí, consegui pelo menos deixar aqui um pouquinho mais, com um pouquinho mais de alcance, deu 9%, tá? Melhor que nada, tá? Aqui temos mais um pouco de duração, e duração também aqui, tá? Um pouco mais de força, e força, e força, beleza? Deixei um guarda aqui, confesso que o guarda, gente, não vai ser muito útil aqui, porque os bichos são level 100, tá? Mas, é o que tem pra hoje, tá? E deixa eu energizar eles pra ter um pouquinho mais de vitalidade, de mana, quando a gente matar alguém, tá? Porque já, que acontece? O Blind Rage, ele consome muita mana da gente, ó. Porque a nossa eficiência cai muito. Então, precisa estar usando, torcer, né, que proc o Energize, pra estar compensando assim o gasto, beleza? Então, lembrando, a build não é perfeita, é pra essa situação, tá? Tem outros builds melhores, mas a ideia é o quê? Usar pouquíssimo recurso, que aqui a gente tem o quê? Usamos um reator, tá? E usamos uma forminha, beleza?
Se eu usar mais uma rotaforma aqui, que provavelmente faz uma outra rotação, aí a gente vai tomar um bid um pouquinho melhor. Beleza? Então vamos lá mostrar agora pra vocês qual arma que tá usando aqui. A Celtra, tá? Vocês não conseguem ver eu junto com ela. Depois vocês podem dar uma pausinha aqui e acompanhar ela. Beleza? Aqui a gente tem aqui a Núcleo, que foi muito boa. Tá realmente essa Núcleo que também me surpreendeu. E eles nerfaram bastante. Ó, agora que eu vi aqui o Riven, tá em 1. É, nem compensa comprar o Riven dela. É, que pouquinho. É, não vale a pena não. Tá? E é bom que ela é radioativo e corrosivo. A gente tem também aqui a minha nova Zal. Vamos lá. Antes de botar aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz com ela. Equipar, tá? Eu coloquei uma conexão Varget, tá vendo? Um punho... Meu, a Zal tem uns nomes que eu vou te falar, viu? Um punho Stung, né? E o golpeador, né? Esse Cephalon. Espera. O P com H da F. Agora o P com F. Cephalon. Ah, isso aí. Bom, o que a gente tem? Qual que é a nossa base de dano aqui, ó? Ou ela tem bastante cortante também, tá, ó. Tem o corrosivo, perfurante, tá? Vamos ver chance crítica. 27%, continuação. Multiplicador de dano crítico 2x, é legal também, tá vendo? Ó? Alcance tá em 3. Legal, tem bom alcance, ataque solo. É uma legalzinha, tá? Não é aquela Zal, mas dá pra brincar. Beleza, vamos lá. O que eu fiz aqui, gente, ó? Eu coloquei aqui, ó, um pouquinho diferente. Coloquei aqui, ó, um Berserk pra tirar mais rápido ainda, tá vendo? Ela tá com ataque bem rápido aqui, ó, essa Zal aqui, ó, velocidade, ó, tá vendo? 0.9, não é tão ruim, tá? Mas aí o Berserk, quando dá status, ela vai aumentar meu dano, meu velocidade de ataque ainda mais, tá? Aí coloquei um pouquinho mais aqui, ó, Whipping Hounds, tá vendo? 40% de chance de status cumulativa por múltiplo de combo, beleza? Aí estamos usando aqui nosso combo de viral, é isso mesmo, né? Aqui, ó. Magnetismo, tá? Então aqui, ó. Glacial com elétrico, magnetismo. Coloquei a condição veloz com esse aqui, tá? Combar, esse aqui seria mais ou menos aqui, esse combo, tá vendo? Eles vão estar fazendo combo. Fessure Point pra aumentar um pouquinho mais meu dano. E aqui o alcance, tá? Até o alcance daria pra você trocar pra uma outra coisa, tá? Pra deixar aumentaria bem mais o dano, ó. Se eu postar isso aqui, ó. Até. Opa, desculpa, não. Esse aqui, vamos pegar um Argo Stalker aqui, ó. Que aumentaria mais ainda meu dano. Cadê você, ó? Isso aqui. Aumentaria um pouco mais meu dano também, tá? Pessoa de point, já coloquei lá, é. Mas, como eu quero deixar um alcance legalzinho, vamos deixar você de volta. Cadê você? Eu tirei aqui, ó. Beleza? E vamos lá pra porrada ver como vai funcionar. Ah, também lembrando, que eu esqueci de falar pra vocês aqui. Um exódio aqui, tá? Que é o me aumenta, ó, tá vendo, ó. Ao aplicar um efeito de status, né, a gente já tem, né? 50% de chance de causar 200% de dano da arma para o inimigo de 16 metros. Agora eu não sei, gente. Se minha arma tendo mais alcance, se isso que influencia, tá? Quem puder depois comentar aqui no vídeo, se você aumentando o range da arma, isso aqui também aumenta, tá? Quem sabe aumenta, tá? Beleza? E vamos lá. Ah, e também a escola aqui, que é o principal, tá? Como sempre falo aqui, ó, pra usar o Power Spike, ó. O contador de combo, corpo a corpo, agora decairá em 5 enquanto estiver fora de combate, em vez de acabar completamente. Beleza? Então vamos agora na porrada. Beleza, vamos lá, voltar pra minha porradeira. Fala disso, deixa eu só ver minha forja aqui. Se tem alguma coisa que eu tô construindo. Não, nada que precisa se preocupar agora. Vamos lá. E vamos ver qual a missãozinha que a gente tem aqui, né? Eu lembro que eu passei aqui o mouse e olhei que a missão que a gente tem aqui, ó. É essa aqui, ó. Defesa móvel. Agora não sei porque. A nova. Ah, vou fazer isso nova. Não dá, né? Poxa, pera aí, cadê? Eu queria gravar o vídeo assim pra você do lado, mas não tá dando mais. Tem que ficar aqui, nova, ó. Você ficou nesse canto aqui, então o que tem pra hoje aqui? Ó, ficou grande para essa glândula aqui. Bom, seguinte, tô em Mercúrio, tá? Deixa o seu likezinho, seu joinha aqui, não esquece. Vamos fazer essa missão aqui, ó. Boetius, defesa móvel, percurso de aço, infestação, 108 e 110. Deixei o jogo solo, lembrando que você pode estar jogando com os amigos, que é mais prático. Aqui eu jogo solo para demonstrar a potência da build, né, entre aspas, né, que pode ser melhor, tá? E aí você fala assim, ah, não, mas você podia ter feito dessa maneira, eu sei. Mas aqui também funciona, né? O importante é que eu termine a missão. E a ideia é que a gente consiga traçar umas rotas aqui com alguns personagens que a gente, às vezes, não joga muito com eles, né? Porque, vou fazer tal missão de espionagem com Zephyr, sei lá, funciona? Vamos saber. Aqui, gente, eu vou fazer o seguinte, vou jogar uma bolachinha aqui, de mana, tá? Se você não tiver aqui, você sai disso no objeto, esse que cai, tá? Aqui só pra garantir um pouquinho de mana, porque como eu vou consumir muita mana, eu quero já chegar lá, quando eu colocar isso no painel, poder ultar lá, né? Ultar é assim, é magia 4, né? Nem vou apertar magia 1. Deixa eu ver se você tá aí pra apertar magia 1. Mas dá, acho que vai encher mais uma mana aqui, ó. Só pra garantir que eu não morra lá. Ah, beleza. Ui, já deu certinho.
Agora, como aqui é infestado, só não espero que eles comam minha mana, né? Muito, eu sei que eles vão comer, mas... Ó, isso que é bacana dessa arma aqui, ó. Essa arma ficou bacana, eu tô tentando ainda pensar numa arma primária. Ainda não consegui uma arma primária boa, assim, sabe, que dê pra fazer as missões. Quem tiver uma, dá uma... Gente, que tem um conselho de uma arma bacana... Ai... Que dê pra fazer isso aqui. Que eu tô vendo umas armas legais, tal, aqui eu já vou apertar o 4, ó. Apertei o 4 pra deixar de slow, entendeu? Ó lá. Ó. Aí, peraí, vou pegar no couro, que é melhor. Porque essa nuca tá bem longe, ó. Isso aqui, ó, isso é a ideia, tá vendo, gente? Deixar eles bem lento. Porque se ele se aproximar do negócio aqui, ó. Essa arma tá muito bacana, né, gente? Daqui a pouquinho, no próximo, eu vou tentar usar Azal. Ou esse daninho laranja, né? Tá, aqui tá, ó. Posso agora até usar um pouquinho, mas acabou minha mana. Ai, acabou a mana. Esse problema do infestado, né, gente? Eu vou jogar uma bolachinha de mana aqui, porque realmente não dropei mana de ninguém. E vou tentar rezar aqui. Ó, mana, perdeu 4. Dropou uma mana ali e encheu, entendeu? E vamos aqui usar. Esse é o problema do infestado, mas tá dando, ó. Vou tentar pegar um pouquinho isso aqui, ó. Azal ficou legal, vou tentar combinar ela aqui, ó. Mais mana, show. Mais um 4 aqui pra poder forçar o bicho. Eles são bem lentos, tá vendo? Pô, tá legal, né? Cabeçudo aqui. Olha. Eu precisaria usar o 1 aqui, né? Também, né? Esse bichão aqui é brabo, viu? Pô, Azal ficou legalzinho também, né, gente? Ó, tem uns dano laranja ali, ó. Beleza, mas o problema é que tá maior a mana aqui, né? Vou pegar ali o outro. Ah, legal, gente, ó. Pelo menos assim acho que vai ser possível fazer a missão aqui. Vou sofrer um pouquinho, talvez, se eu não tiver mana, né? Eu queria deixar um pouco mais cheio de mana ali. Batei tudo que é lado aí. Eu tô afiando a faca. Vamos lá. Na dúvida, vai fazer aqui. Já deixa um pouquinho de mana aqui. Eu tenho que deixar minha 1 ativa pra eu não tomar um hit de ninguém, entendeu? Aí, pronto. Tá, vem. Tchuchuca! Me ajuda, Tchuchuca. Vem, pega os bichos lá e vamos meter bala. Vamos lá. Na dúvida, mete chicote. Eu tô com o combo com 9x ali, aumentando um pouquinho mais. Ai, meu Deus. Vai, me ajuda aí. Me ajuda aí. Pra deixar os bichos mais lentos. Faltou aí. Pronto, salvo pelo Congo. É que senão esse bicho aqui bate esse painel aqui. Nem se esse painel aguenta porrada. O bicho leva sempre entrar lá, né? Eu tô vendo, 3 segundos. Deixa eu matar esse bicho, tem muito bicho por perto. Olha, qual é a infestação? Mais aqui, semana. Veio meu painel. Imagina essa bicharada toda aqui em cima desse painel. Ia arrebentar, né? Pô, oh, deu certinho, hein? A nova pra cá, deu. Você foi show. O canto tá legal da Zal. Meu, Zal aqui, um ribbenzinho, hein? Ele tá batendo bem no bicho aqui. Tudo bem que é infestado, né? Pô, subiu 85 mil. Tá batendo o dano vermelho, parece ali. É o vermelho, né? Deixa eu ver se é o vermelho que pegou ali, nem vi. Ali pegou, hein? Sai. Agora chegou uns bichos aqui invocados, ó. Eu tô aproveitando e testando as alfas. Pô, as alfas ficou legalzinha, gente. Deixa eu pegar o bagulho aqui e correr. Sai. Deixa eu pegar, porque eu não quero tomar nenhum hit de ninguém aí. Toma de você também. Ó, pegou dando vermelhinho já. Dá pra dar um. Dá pra melhorar essas alfas, hein? Essas alfas acho que dá pra brincar com ela no futuro, viu? Só tá ruim aqui a minha mana, né? Que tá. É. O Rage lá, talvez eu colocaria uma outra coisa ali, mas. Como tá dando certo, né? Então o time que a gente tá ganhando mexe. Mas eu percebi que sem a bolachinha de mana ia ficar mais. Não, cai não. Aí. Eu acho a nova tão bonitinha. Olha lá. Meu, é incrível. É eu começar a gravar vídeo. Vem esse stack de gelo, meu. Não é possível. De vidro, né? Vida cero. Meu, é incrível. Parece que o jogo marca assim, não, o Dan vai gravar vídeo, taca vidro nele. Meu, você vai, a quantidade de vídeo que a gente tá usando aí, de vídeo, né, que eu tô gravando e que vem esse vidraceiro.
Tem que matar esse vidraceiro aí, porque senão ele vai atrapalhar todo o meu jogo aqui. Vai pra lá, você, ó. Bicho bravo do caramba. Ah, tá bom mesmo. Tem que matar mesmo esse bicho aqui. Isso pode trazer, gente, mas se eu ligar essa porcaria com esses vidros de vidro aqui. Porque o jogo é incrível, meu. Eu pôr esse negócio aqui, vem o vidraceiro. Pode ser missão de espionagem, pode ser missão de. Aí quando você quer pegar, isso nunca rola, tá vendo? Ah, cabeçudo. Foi todos? Vou pôr mais mana aqui. Não, não posso pôr. Agora vai, agora, agora vai. Uma mana aqui, vai, vai, vai. Pô, sugou minha mana. Vixe, ela tá brava aqui, hein? Vamos lá. Tá jogando minha mana, vai pra lá, desgraça. Um flowzinho ajuda, acho que adiantaria um pouquinho, né? Talvez eu trocaria alguma coisa ali. Aí, ufa. É, porque senão não dá aqui, deixa eu pôr um aqui, senão tem que usar o meu um também. A charada tá vindo aqui, tá vindo aqui, ó. Vou usar um pra segurar um pouco a porrada deles. Que aumenta 90% da minha resistência. Olha lá, opa, dano vermelho. Dá pra potencializar essas almas. Pô, essas alzinhas não ficou ruim não, rapaz. Depois vamos ver com o Grini. Com os bichinhos mais porradeiros, né? Porque ela tá legalzinha, 12x, né? Eu vou trazer também, gente, umas armas sem se exaltar pra vocês aí. Tá pedindo umas armas mais básicas pra gente mete porrada, mas que eu posso utilizar. Mas ela tem um lado que você pode personalizar. Eu acho legal a arma que personaliza ela, né? Bom, por enquanto o nosso negócio aguenta porrada. Não posso falar longe dele não. Sai, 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 sai daí. Sai, peste, que você quase quebrou meu negócio, suas peste. Vai pra lá. Bom, vamos agora embora. Não, peraí. Oh, tem um daninho legal aqui, hein. Rapaz, o negócio escapou aqui. Tchau, tchau. A minha ficou legal. A minha aguentou. Vamos lá. Tchau. Vamos lá, novinha. Novinha aqui, aguentou porrada, rapaz. Quem disse? Ele não morreu nenhuma vez, né? Deixa eu chegar lá primeiro pra não falar que ela morre lá. Vamos lá. Novinha, 50 porrada. Bom, chegamos aqui, gente. Ó, é, chegamos, novidade. Eita. É, finalizamos aqui, né? Não foi tão difícil. Eu senti falta um pouco da mana, mas com o infestado, né? Eles consomem mana. Talvez com Grini. Ou até mesmo o Corpus, né? A gente tem um pouco mais de êxito aqui nessa falta de mana, tá? E antes de finalizar o vídeo, gente, deixa seu likezinho aqui, né? E agora a gente vai criar um quadro aqui, gente, também no finalzinho do vídeo, que é agradecimento do pessoal que tá assistindo as lives. Lembrando, eu tô fazendo live, gente, de segunda, quarta e sexta, a partir das 6 horas, tá? Você que tá aí na dúvida, quiser apoiar o canal, temos aqui, ó, lá, quem apoiou o nosso canal no Superchat, né? O Luquetas, aqui de São Paulo mesmo, de Osasco. O Kratos é lá de Portugal, tá? E tem aqui o pessoal que tá apoiando o canal, o Belkit, é. Parabéns, pessoal. Então quem puder apoiar o canal, será muito bem-vindo aqui. A gente vai criar sempre um agradecimento pessoal aí. Falou, pessoal? Então, deixa o likezinho, seu joinha aí e até mais. Valeu, pessoal. E deixa o like. Falou? E deixa o like aí. Falou, pessoal. Até mais. Valeu.